Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe um bolo de milho, gente, que parece uma pamonha. Fica maravilhoso, o cheiro na casa, meu Deus do céu. Sem contar que, olha, é gostoso e fácil de fazer. Na verdade, é o bolo mais fácil que eu já fiz de milho. É só colocar uma lata de leite condensado no seu liquidificador. O top dessa receita é que você não vai precisar sujar panela nenhuma, gente. É só o liquidificador e pronto. Nós vamos usar 3 ovos. Uma lata de milho sem a água, tá? Gente, olha, lembrando que a água do milho tem muito conservante, não é legal usar. Agora é só a gente bater. Fala sério, né, gente? Até uma criança faz esse bolo. Então, ó, surgiu aquela vontade de comer uma coisa gostosa. Corre lá e faz esse bolo. Fica pronto em menos de uma hora. E com um cafezinho é a combinação perfeita. Nós vamos colocar agora uma colher de margarina. E uma lata de milharina. Eu usei a mesma lata de milho para medir, tá? Agora é só a gente ligar de novo ali para dar uma mexidinha e pronto. A gente não pode esquecer, né, gente, de colocar nosso fermento químico. É uma colher aí de fermento. Aquele fermento de bolo é uma colher de chá. Depois que colocou o fermento, não pode ficar batendo bastante, tá? Só dá uma misturada e pronto. Olha aqui. Agora é só a gente despejar numa forma untada. No meu caso, eu untei com margarina e milharina. Em 5 minutinhos a gente bate essa massa. Agora é só colocar no fogo médio e ficar atento para não queimar, tá? Colocou o garfo ou então palitinho, saiu, tá ótimo o bolo. Eu deixei em volta aí de 30 minutos. E olha que lindo que ele ficou, gente. Fica muito gostoso, gente, super macio, uma delícia esse bolo. Vocês têm que comprovar. Assim que fizer me fala, tá bom? Bom, essa foi a receita de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu sou a Drica, da página Receitas Show de Bola. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.